para apresentações de voto de pesar, de louvor e de congratulações. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Bortola. Bom dia, presidente, nobres colegas vereadores. Hoje venho trazer um voto de pesar. Na última sexta-feira, dia 15 de janeiro, foi com grande tristeza que recebemos o falecimento do Pracinha, ex-febiano, Alberto Arioli. Seu Alberto Arioli, ele nasceu em 11 de dezembro de 1925 e cabe ressaltar que aos 18 anos, o seu Arioli, ele, de forma voluntária, ele se prontificou a ir para a guerra, para a Segunda Guerra Mundial. Ele foi para a Itália combater o nazifascismo. Isso que a gente destaca, né? E em prol da vida, da liberdade, da ordem e da democracia. Ele participou na Itália de duas batalhas, de Monte Castello e de Montese. Então, trago aqui neste plenário meus sentimentos à família, aos amigos, ao Exército Brasileiro, que com certeza todos estes que citei agora sentiram e sentem muita falta dele. Que Deus conforte os familiares e todos os amigos. Obrigado, presidente. Não havendo mais vereadores... Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Juliano Valim. Eu quero parabenizar o Instituto Butantan e o Fiocruz e seus parceiros por ter desenvolvido a vacina aí contra o coronavírus. E assistindo nesse domingo a primeira cidadã brasileira que foi vacinada. E tudo indica que hoje, a partir das 14 horas, Caxias do Sul iniciará aí o processo de vacinação. Algo muito importante para a nossa nação, né, porque essa vacina aí, espero aí que ela venha dar condições e qualidade de vida para todos nós. É só quem passa por um problema de saúde sabe a importância. Eu sei porque eu já passei 3 vezes pelo UTI e sei a dificuldade que é e a gente lutar pela sobrevivência. E também aqui quero me consolidar também com a vereadora Denise, que ela possa, né, o quanto antes estar aqui junto conosco trabalhando em prol da nossa sociedade caxiense. E parabéns também ao prefeito Ediló e pela sua equipe de trabalho, que esperamos aí que esteja presente, junto e acompanhando, e que a gente possa ter cada vez mais vacinas para a gente resolver esse problema o quanto antes aqui no nosso município de Caxias do Sul. Muito obrigado, presidente. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lucas Carinhato. Bom dia a todas, colegas vereadores, vereadoras. Primeiro, trazer aqui uma nota de pesar, falecimento de um líder comunitário do bairro Vila IP, Celso Nascimento, faleceu há pouco. Então, desejar aí a solidariedade, força e coragem para a família e para a comunidade lá, né, do bairro Vila IP. Pegar o gancho aqui do vereador Bortola, né, que lembrou também da passagem do nosso último pracinha aqui da região. Né? Peço palavra, senhor presidente. Infelizmente, a nossa história, né, e a nossa memória, ela vai se perdendo, o que é uma coisa natural quando as pessoas nos deixam, mas nós temos um museu em Caxias que trata sobre a Segunda Guerra Mundial, e os nossos pracinhas, durante muito tempo, tiveram uma relação super próxima, né, com a rede municipal, com a rede estadual, fazendo palestras, destacando a atuação do Brasil lá na Segunda Guerra Mundial, como bem disse o senhor, relatando, na luta contra o nazifascismo. Então, uma parte, também saudar aqui, né, mandar um abraço à família do nosso pracinha, que fez a passagem, seu Alberto Arioli, e que a Prefeitura Municipal, através da Secretaria de Cultura e da Secretaria de Educação, sigam, né, incentivando
Agora, uma memória que é mais oral, que é de objetos, mas outras memórias também que tratam de outros assuntos e que são importantes para a nossa cidade. Eu não sei quem pediu a parte. Aqui... Vereador D'Ambrosio, parte concedida. O Celso, muito bem a sua lembrança, teve uma ação de muitos anos como líder comunitário do Vila IP, na Comissão da Saúde também, da UBS. Então, parabéns, e que a família, parabéns a você que teve essa lembrança, e a família, nossos sentimentos, ele que ajudava junto ao CPM da Escola Rubem Bento Alves, eu conheço muito bem a família dele, junto com a Zita. Então, sentimentos à família, perdemos uma grande liderança. Não tinha preguiça para nada, quando precisava para as hortas comunitárias, para tudo, o Celso estava presente. Então, nossos sentimentos à família. Do vereador D'Ambrosio. Da minha parte era isso. Obrigado, presidente. Próxima inscrita, com a palavra, a vereadora Gladys. Bom dia, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores. Eu também queria fazer um voto de pesar a um querido amigo, empresário, Ademir Costenaro, que perdeu a batalha para o Covid, uma pessoa de um coração enorme. Eu recebi relatos de algumas pessoas que trabalham, que trabalhavam com ele, onde ele não era apenas o patrão, e sim era um incentivador do próprio funcionário dele. Pessoas que se formaram em advocacia, porque ele dava estrutura para que a pessoa pudesse progredir. Então, o Ademir Costenaro foi um contabilista na nossa cidade, Caxias do Sul, há mais de 30 anos. E quero deixar aqui o meu abraço carinhoso à esposa e às filhas. Era isso, senhor presidente. Não havendo mais vereadores inscritos, damos por encerradas as pequenas...